Sejam bem-vindos a mais uma aula de matemática. Eu sou o professor Irã e a nossa aula de hoje é progressão aritmética. Falaremos da definição e do termo geral. Bom, o que é a progressão aritmética? É uma sequência numérica, então é uma sequência de números reais, em que cada termo a partir do segundo ele é obtido somando-se ao anterior uma constante R chamada razão da PA. Temos aí, é uma sequência numérica, então você tem um primeiro termo, um segundo termo, um terceiro termo, um quarto termo. A posição que cada termo ocupa importa. Então ela é ordenada. Por isso você tem uma fila aí. Então, para eu descobrir o valor do segundo termo, basta pegar o valor do primeiro e somar essa constante chamada razão. E para achar o próximo, soma mesmo valor. E assim vai somando o mesmo valor e de pulinho em pulinho a gente vai chegando nos próximos termos. Essa é uma definição chamada definição por lei de recorrência, porque eu recorro ao valor de termo anterior para achar o próximo. Classificação. Quando a razão for positiva, nós dizemos que temos uma PA crescente, uma progressão aritmética crescente. Exemplo, 2, 5 meios, 3, 7 meios, infinito. A razão aqui é 1 meio. Como a razão é positiva, essa PA é crescente. Dá só de olhar, a gente já vê que ela é crescente, estão aumentando os valores. Como é que nós podemos calcular o valor da razão? Basta pegarmos um termo qualquer e subtrairmos dele o valor do termo anterior. Então, 5 meios menos 2 vai dar 1 meio. 3 menos 5 meios também é 1 meio. 7 meios menos 3 também dá 1 meio. Qualquer termo menos o seu antecessor vai dar a razão. Aliás, a razão é representada pela letra R na PA, porque ela é o resultado de uma subtração. Então, o resultado de uma subtração é chamado de resto ou diferença. Então, resto, R de resto. A PA também pode ser decrescente, se a razão for negativa. Então, se a razão é negativa, a PA é decrescente. Então, por exemplo, 32, 12, menos 8, menos 28, a razão aqui é menos 20. Então, você tem que 12 menos 32 vai dar menos 20, menos 8 menos 12 também dá menos 20, menos 28 menos menos 8, aqui vai ficar menos com menos mais, aí vai dar menos 20. Então, qualquer termo menos o valor do antecessor vai dar a razão. Se a razão for igual a zero, nós dizemos que a PA é constante. Então, menos 5, menos 5, menos 5, por exemplo, a PA é constante porque a razão é zero. Termo geral da PA. Bom, então nós definimos a PA usando uma lei chamada lei de recorrência. Agora nós vamos chegar a uma lei de formação que não precisamos mais, sabe, conhecer o valor anterior, e sim basta termos um valor como referência e a razão. Veja bem. Sabemos, portanto, que o segundo termo vai ser igual ao primeiro somado à razão. Então, para chegar no segundo, partindo do primeiro, eu dou um pulinho, chego lá no 2. Esse pulinho é a razão, né? Dei um pulinho igual à razão, cheguei no segundo termo. Para eu chegar ao terceiro termo, partindo do primeiro, eu preciso efetuar dois pulinhos. Então, duas vezes a razão para eu chegar no terceiro termo. Para eu chegar no quarto termo, eu preciso de dar um, dois, três pulinhos. Por isso que o A4 é A1 mais 3R. Para chegar ao A5, eu dou quatro pulinhos. Então, sempre a quantidade de pulos vai ser uma unidade menor que a posição do termo. Então, AN vai ser o A1 mais N menos 1 vezes a razão. Por exemplo, achar o termo geral dessa sequência. Então, 8, 15, 22, 29, 36 é uma PA.
Se você fizer ali a diferença, 15 menos 8 vai dar 7, 22 menos 15 vai dar 7, 29 menos 22. Aliás, é um outro jeito de nós definirmos a PA. Podemos definir PA como sendo a sequência na qual a diferença entre termos consecutivos é constante. É muito elegante falar assim. Primeiro termo é 8. Então, termo geral, só substituir naquela relação que nós temos ali. A n vai ser o a1, que é 8, n menos 1 vezes 7. Aqui nós efetuamos a distributiva. Então, 7 vezes n vai ficar 7n, e 7 vezes menos 1, menos 7. Então, 8 mais 7n menos 7, claro que 8 menos 7 vai dar 1. Então, a n é 1 mais 7n, com n natural e diferente de zero. Claro, porque ele começa o n do 1, depois 2, depois 3, depois 4. N aqui representa a posição ocupada pelo termo na sequência. Sabendo que o 12º termo e o 21º termo de uma PA são, respectivamente, 67 e 130, determinar o primeiro termo e a razão da PA. É um exemplo de exercício para nós fixarmos o conteúdo. Então, o 12º termo é 67 e o 21º termo é 130. Então, vamos lá. A 12 é 67 e a 21, 130. A 1 é o primeiro termo, R vai ser a razão. Posso escrever a 12, no termo geral, vai ser a 1 mais 11R. E chamei essa equação de primeira equação. A21, 130. A1 mais 20R é 130. E aí nós temos um sistema. Como isso aqui é um sistema, é só re resolver esse sistema pelo método que você achar melhor, método da adição, método da substituição, da comparação, tanto faz. E resolvendo, você vai ter que o A1 vai ser menos 10 e a razão é 7. Ali, ó. Só para você ter certeza, eu fiz pelo método da substituição. Dados três termos consecutivos da PA, ABC, escrever B em função de A e C. Então, da definição, nós temos que, se eu fizer B menos A, eu chego à razão. Se eu fizer C menos B, também é a razão. Portanto, essa diferença e essa diferença são iguais. B menos A é igual a B menos C. É C menos B, né, Ira? C menos B. C menos B. Passando esse menos B para cá, esse menos A para lá. 2b igual a mais c, então b a mais c sobre 2. Quer dizer, dados três termos consecutivos de uma PA, o cara do meio, o termo do meio, é média aritmética dos outros dois. Quer dizer, por isso, aliás, é que nós temos progressão aritmética, porque é média aritmética. E aí nós temos a terceira forma de definirmos uma PA. PA, progressão aritmética, é toda sequência na qual, dados três termos consecutivos quaisquer, o do meio é média aritmética dos outros dois. A aplicação dessa ideia é determinar o valor de x para que essa sequência seja uma PA e escrever os seus termos. Então, aqui, ó, nós teremos, vamos considerar esse como sendo A, esse como sendo B e este como sendo C. E aí, B é igual a A mais C sobre 2, A1, A2, A3, A2 é A1 mais A3 sobre 2, efetuando, chegamos que x vai ser 11 ou menos 1. Qual dos dois valores eu vou usar? Usar os dois, um por vez.
Quando x for 11, a PA vai ser 15, 120, 225. Quando x for menos 1, a PA vai ser menos 9, 0 e 9. E se você reparar bem, sim, as duas são progressões aritméticas. E esta era a nossa aula de hoje. Um grande abraço a todos e até a próxima!